Gente, um adolescente de 15 anos, ele foi brutalmente espancado por um grupo de homens em um cruzamento no bairro Monte Castelo. Segundo as informações colhidas no local, ele seria usuário de drogas. O que aconteceu, hein? Wander Gomes vai contar essa história pra gente. Põe aqui, na tela. Nossa equipe de reportagem chega na Avenida José Jataí com o Bezerra de Menezes. Aqui, uma ocorrência de agressão física sofrida por um adolescente, aproximadamente 15 anos de idade, que, segundo informações, sofreu agressões a pauladas e a pedradas. Nossa equipe de reportagem, no momento que chegou aqui no local, acompanhou também a movimentação de uma equipe da Polícia Militar, que foi acionada justamente por conta desse jovem ter sido espancado e acabou caindo aqui neste local. Segundo relatos, esse jovem começou a ser agredido nas proximidades da Avenida Bezerra de Menezes, mais à frente, e acabou vindo parar aqui neste ponto. Muito sangue, nós conseguimos observar aqui que realmente há muito sangue. A equipe do SAMU, pertencente à M12, é a responsável pelo atendimento ao jovem. O pessoal vai iniciar o deslocamento até o IJF por conta das agressões terem sido agressões severas. A Polícia Militar esteve aqui até poucos instantes. Nós tivemos a informação de que é um adolescente, tivemos o primeiro nome que foi relatado por pessoas aqui da região, né? Nós vamos tratá-lo como R, apenas. A primeira letra do nome, R, que é morador aqui das proximidades. Segundo relatos, ele veio apanhando de indivíduos ali das proximidades do antigo vagão da estação ferroviária e sofreu essas agressões até chegar justamente aqui neste ponto. Nós conversamos com alguns moradores aqui da região que chegaram a relatar para a nossa equipe de reportagem que o jovem poderia ter apanhado por conta do envolvimento com drogas. Essa é a principal versão apresentada por pessoas que moram aqui na região, mas que não querem, obviamente, gravar entrevista, não querem aparecer nas imagens, até mesmo para não sofrerem represálias posteriormente. Mas o envolvimento com drogas pode ter levado alguns elementos a espancarem esse garoto. Apenas 15 anos de idade, não teria mais do que 15 anos de idade e por pouco não morreu. A mãe do garoto estava aqui no momento em que a nossa equipe de reportagem chegou. A mãe do garoto se encontrava aqui, mas também não quis falar nada, não quis gravar entrevista e o acompanhou até a unidade hospitalar, após essa sessão de espancamento sofrida aqui à altura do bairro do Monte Castelo. Wander Gomes, para o Cidade 90. Olha, a gente lamenta, né? Os adolescentes, os caras não obedecem a mãe, não obedecem o pai, não querem ouvir conselho de irmão, não querem ouvir conselho de ninguém. E acabam desse jeito aí, cara, sendo espancados, às vezes quando não são mortos por aí nas ruas. Nós estamos aqui cansados de falar, quase que diariamente. Os caras assistem as matérias, vê os exemplos por aí, mas, cara, não pensam, tá? Não pensam, que a preocupação que uma mãe fica quando um adolescente desse sai de casa, tu é doido, meu amigo, não é brincadeira não. Tem mãe que fica acordada a noite toda esperando ali e o cara não aparece, aí de repente tem aquela ligação, meu Deus do céu. Olha aí, ó, resultado. Isso aí não é resultado de outra coisa não, tá? Isso aí, infelizmente, é dessa violência que está aqui no nosso estado, na nossa cidade. E os jovens têm que prestar atenção aos conselhos que as mães falam, o que o pai fala, os irmãos falam. Rapaz, cuidado, não vai para isso, não vai para aquilo. Mas não tem jeito não, meu amigo, não tem jeito. Está aí, vão dando trabalho às polícias, dando trabalho aí na saúde. Infelizmente é assim, tá?